Morre. Atrás do bomba, gente. Ataca com bomba. Abre junto, Fez. Spike no chão, A. Nossa, um jogador vivo. Viado, como é que eu vou deixar a bomba? Não tem smoke, só não tem smoke, nada? Tava smokado. 90 da Jet. Três armas. Cortando a visão. Ai, caralho. Acelerar. É, não quero perder não, viu? Pra quatro delícia, não. Hesitar é coisa de amador. Vamos.